pessoal, bom dia. Agora são 3 da manhã e nós estamos saindo daqui de Capitólio em direção a São Paulo, onde nós vamos, enfim, fazer a liberação da nossa tão esperada Bíblia de Estudos do Legado. Olá, queridos amigos, estamos aqui na Geográfica e hoje é um dia de muito gozo, de muita alegria, porque nós enfim viemos receber a nossa tão esperada e sonhada Bíblia. Foram quase 2 anos de árduo trabalho, quase 2 anos de lágrimas derramadas, quase 2 anos de insônia muitas vezes para que essa Bíblia ficasse pronta. Mas o Senhor, que é bondoso, nos deu a graça de não só elaborar e concluir esse trabalho, mas também de vir aqui e acompanhar os passos finais da conclusão desse livro maravilhoso. Nós gostaríamos muito de agradecer a todos vocês que confiaram no nosso trabalho, agradecer por aqueles que se dispuseram a fazer os pagamentos da pré-venda, porque sem esses pagamentos não teríamos condições de mandar imprimir a Bíblia. É justo que vocês acompanhem um pouquinho de como foi estar aqui na Geográfica nesse dia especial em que a Bíblia está sendo produzida. Então o Rafa vai deixar umas imagens para vocês aí. E depois das imagens, o Marcílio também vai fazer algumas considerações importantes para vocês que ainda não adquiriram a sua Bíblia. Agora eu vou carregar o carro porque temos que voltar para Capitólio ainda hoje. Deus abençoe. Thank you.
meus queridos. Deus abençoe, graça e paz. Finalmente, o grande dia chegou. E nós estamos aqui na Geográfica em Santo André para pegar a nossa tão esperada e trabalhada Bíblia Legado. Eu lembro que eu conversava com muitos de vocês dizendo que breve nós estaríamos com essa Bíblia em mãos. E esse dia chegou. Hoje nós estamos com essa Bíblia em mãos. Hoje a Bíblia Legado, graças à misericórdia do Senhor, chegou até as nossas mãos. E brevemente estará nas mãos de todos vocês que confiaram no nosso trabalho, que reservaram, que tiveram a paciência de esperar, que estão conosco engajados nesse projeto. Preciso dizer para vocês que a pré-venda acabou. Ela acabou com o preço promocional. Mas nós ainda vamos continuar trabalhando e disponibilizando a Bíblia Legado para todo mundo que estiver interessado. Então, meus irmãos, entrem em contato. É um material belíssimo. E eu confesso que ficou muito mais bonito do que eu esperava. E eu tenho certeza que vai surpreender vocês. Em nome de todas as pessoas que trabalharam na produção desse material, nós queremos agradecer vocês, agradecer ao nosso Criador primeiramente e deixar o nosso convite. Vem adquirir a Bíblia Legado. Deus abençoe. Thank you.